É perdido na floresta. Esperando faz dias. Tô perdida aqui faz anos. Vou tentar pescar alguma coisa. Só veio um lambari. Pelo menos é um peixe. Vou levar pra fogueira. Que peixe gostoso é esse assado? Eu só trouxe um mapa. Quer dizer, um livro. Esse daqui, ó, se tu cortar as árvores. Mas eu não vou arriscar. Eu vou plantar uma árvore aqui. Esse desse tamanho. Que é uma mata e não uma floresta. A bomba não é simples. É porque apareceu uma nova árvore aqui. É uma mata e não uma floresta. Tem que ter a barraca. Agora lascou mesmo. Eu vou ficar aqui, ó, sentado aqui, ó, de boa. Você não tem cor. Perder o... Agora tem mais...
É, agora... Vem te ver! Ali, ó. Ali, ó. Que carne gostosa. É. Não. Aqui, ó. A maior árvore ali. Quebrei a árvore. Que pintinho bonito. Ó. Queria matar ele. Dá umas dancinhas. Eu posso comer aqui. É, vou plantar um pé de melancia. Vou plantar um pé de melancia aqui. Tô esperando. Tô esperando. Aham. Do nada aparece propaganda aqui pra mim. Tá de dia ainda. Eu peguei um quê? Eita. Peguei um tubarão. Um pintado. Não, pintado é uma lendária aqui. Mini pé. É nosso 3 melancia. Eita, eu peguei uma carne maior ainda. Eu vou comer tudo. É. Não, eu lembro que o laranjinha sumiu faz anos. Tô uma saudade dele. Eu fiquei mal triste contra ele saiu de casa.
desculpa, mas o vídeo vai ser longo. Opa, opa. Vem reforço, vem reforço. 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 É. Fim. Eu quero o celular. Esse foi o fim. Então Daí. vocês... Eu nem falei a frase.